A Polícia Militar Rodoviária encerrou a Operação Independência 2023. Os acidentes foram os destaques nas rodovias. Aliás, destaques negativos, né? E olha que campanhas de alerta e orientação foram anunciadas antes mesmo do feriado começar. A reportagem está aqui, pode balançar. Polícia Rodoviária Estadual encerrou a Operação Independência e os acidentes foram os destaques nas rodovias estaduais. Destaques negativos, pois as campanhas de orientação e alertas foram anunciados pela Polícia Militar Rodoviária, antes mesmo do feriado da Independência começar. O foco das fiscalizações no período da Operação Independência foi em apreender veículos irregulares, armas, drogas, prender pessoas com a ficha suja, além de redução de acidentes. Não foi bem assim. No início da Operação Independência, o motorista desse carro perdeu o controle da direção e bateu contra uma árvore. Ele seguia de Teoflotone para Ataleia, no Vale do Mucuri. A polícia apurou que ele pode ter dormido ao volante. No local, nós deparamos com o veículo enganchado em uma árvore, sentido contrário. Quando nós já chegamos lá, o SAMU já havia feito o resgate do condutor do veículo e encontrava-se no local o filho do condutor do veículo, que nada teve. O veículo teve danos generalizados em toda a sua estrutura, onde, segundo o relato da testemunha, que era o passageiro, ele e seu pai deslocavam de Teoflotone para Ataléa, quando ali na altura do KM-150, o seu pai veio a perder o controle direcional do veículo, saindo da pista, batendo em uma pedra e rodando com o veículo, voltando em sentido contrário e batendo em uma árvore. O sono também pode ter sido a causa deste outro acidente. O condutor saiu da pista. Na BR-367, importante rodovia do Vale do Jequitinhonha, outra capotagem. As vítimas não tiveram ferimentos graves. Tomamos conhecimento também através do Copom que houve outro acidente na MG-409, já na entrada de Topaz, na altura do quilômetro 13, onde um condutor saiu de Belo Horizonte por volta das 2 horas da manhã com duas filhas menores. E já na entrada de Topaz, ele também veio a dormir e perdeu o controle direcional do veículo. Esse acidente foi de menor proporção, onde o veículo apenas teve danos materiais pequenos também. E graças a Deus aí também não houve vítimas. Na MG-105, uma mulher de 26 anos morreu ao bater contra uma árvore. Segundo a PM, Mirelle Ribeiro Pedrosa voltava do trabalho para casa quando saiu da pista. As causas dos acidentes serão investigadas pelas autoridades.